Abi Waqqas, radiyallahu ta'ala anhu, ele disse que o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam disse que a felicidade do ser humano ou a felicidade do homem se concentra em três questões: a mulher virtuosa, se ele tiver uma esposa virtuosa, e se ele tiver uma boa moradia e se tiver uma boa montaria. Três questões importantes na vida do homem para trazer toda a felicidade para ele. A primeira questão seria uma mulher virtuosa que sabe os seus direitos e deveres, sabe aquilo que Deus determinou na vida dela, as regras que ela deve cumprir na vida dela, de saber quais são os direitos dela e quais são os direitos do esposo dela, e quais são as regras que Allah subhanahu wa ta'ala determinou na vida dela para serem cumpridas. Essa mulher virtuosa é uma mulher que o homem ele sente a felicidade com ela. A segunda questão que o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ele citou da felicidade do homem, que seria a moradia ou a boa moradia. A boa moradia é uma moradia que a pessoa consegue morar de uma forma boa, de uma forma que não seja uma moradia apertada ou uma moradia que dá problemas na vida dele, mas que seja uma moradia que tenha todo o conforto para essa pessoa. Então, o conforto de uma moradia boa, ela dá felicidade para o homem também. A terceira questão, que seria uma boa montaria. A boa montaria antigamente era um cavalo, um camelo ou aquilo que pudesse levar a pessoa de um lugar para o outro. E hoje que seria um automóvel, o carro que a pessoa possui, um carro que ele consiga ir para os lugares onde ele quer, sem que esse carro desse problema a ele. Então são três questões que o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ele citou para que um homem tenha felicidade nessa vida. As questões mundanas. Então a primeira questão, que seria uma mulher virtuosa, ela traz a felicidade a ele, uma moradia, uma boa moradia que também traz a felicidade a ele, e também a terceira coisa, uma montaria ou uma boa montaria que também traz a felicidade a ele. Então, se a pessoa tiver essas três questões, a pessoa terá a felicidade mundana nesse mundo, e que essas são as questões importantes que a pessoa possa ter na vida mundana. Esperamos que Allah subhanahu wa ta'ala sempre nos encaminhe para a verdade, para aquilo que nos leve para o caminho de Deus. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.